E aí galera que assiste o canal Pai Luciano Terecol do Maranhão, tudo bom com vocês meus amores? Espero que sim. Galera, estou aqui eu, mais uma vez, de frente para a TV, né, falando com vocês aí de casa que são inscritos no nosso canal. Galera, hoje eu vou reagir ao vídeo do mestre Bida do Barão. Para quem não conhece, Bida do Barão mora em Codó, né, com a filha dele, a neta, família em geral, em Codó. E dessa vez eu trago para vocês o vídeo do Bida do Barão. Vamos visualiza, vê como que foi essa arriada, né, lá na casa dele, essa festa. É, o vídeo se diz assim: Bida do Barão, princesa Isaurina, né? Eu não sei quem é princesa Isaurina, mas a gente vai descobrir já já, ok? Então o vídeo é bem visualizado, né, tá com muita visualização. E foi no canal da Kátia Maria, né? Então vem comigo e vamos descobrir o que tem de tão especial nesse vídeo, ok? Simbora! Uma coisa interessante que eu já olhei é essa menina aqui distribuindo perfume para os filhos de santo, né? Eu acho que deve ser perfume. Agora pra quê? Eu não sei. Mas tá muito bonita as roupas. A mídia acompanhando. Interessante. Galera, pra quem não conhece, o Bida é esse daqui. Elas com leque, né? Se abanando, deve estar fazendo muito calor. Querido, se liga na coroa. Olha, sendo coroado. Então quer dizer que a princesa Isaurina, né? Ela usa a coroa, que é uma princesa enorme, né, cara? Princesa Isaurina. Ela tá dizendo, ajeita a coroa pra não cair, se vocês entenderam, não sei se vocês pegaram. Aí ela vai lá e ajeita a coroa da princesa. Agora ela tá linda aqui nesse vestido, né? Tá muito bonita. Galera, pra quem não sabe, essa daqui é a Janaína. É filha do mestre Bida do Barão. Aquela outra é a neta, ok? Só pra galera que não sabe. Bem eu. Quando tá tendo festa, eu fico assim, ó. Desse jeito. Agora repara no mestre Bida do Barão, que está incorporado com a sua entidade. Olha que chique!
cara entende de moda, né? Muito ouro nos dedos, né? Eu acho que cada ouro desse, cada anel, dá pra comprar um carro de luxo. De respeito, né, galera? Ó, pra quem não viu, a coroa ia caindo, mas ele não deixou. É tipo aqui, sim, um vale, tipo um palácio, né? Cada um dança com seu pai, etc. É bem legalzinho, gostei. Então esse foi o Reagindo com o Mestre Bita do Barão. Né? Arriada de princesa, com certeza. Né? Isaurina, princesa Isaurina. Bem interessante. A roupa, né? Muito, tudo muito lindo. Gostei. E aí, gostaram? Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like de gostei. Deixe seu comentário aí abaixo e se inscreva no nosso canal.